mostrar quem protege a minha terra. Teatro e povos indígenas. Parece uma novidade. Será que é uma novidade? Quando nós pensamos uma plataforma para esses tempos de confinamento, onde nós pudéssemos falar com as pessoas em qualquer lugar, essa experiência, ela nasceu no palco. Foi um convite que eu tive da nossa querida Andréia Duarte a fazer uma imersão nesse mundo da dramaturgia. E nós encenamos O Silêncio do Mundo, uma residência que nós fizemos numa mostra de teatro, uma mostra que houve aqui no Brasil. E nós tivemos o desafio de levar uma narrativa, uma comunicação com um teatro lotado de pessoas, experimentando o sentimento do palco. Imediatamente depois, nós fomos imersos na pandemia global, com gente ficando presa nos apartamentos, nas casas, e até as pessoas que estavam vivendo nas nossas aldeias passaram por essa experiência traumática da pandemia. Foi o que nos levou a imaginar um lugar de trocas, onde a experiência da arte, feita por jovens, por pessoas de diferentes lugares, onde as nossas comunidades indígenas estão localizadas, nas suas perspectivas de mundo, nas suas cosmovisões, trazer suas narrativas para compartilhar com o mundo. Nós inauguramos essa plataforma, TEPI, Teatro e Povos Indígenas, em novembro. E estamos experimentando uma presença animada de pessoas que pensam essa possibilidade de troca entre culturas, entre povos, e ela se configura em diferentes recursos. Desde performance até narradores estão fazendo presença nessa cena que nós queremos compartilhar com você em qualquer continente, em qualquer lugar do mundo, viabilizado exatamente por essa tecnologia que nos aproxima entre telas. E eu acho que a gente podia estabelecer um diálogo entre o palco e a tela, que é esse recurso que eu estou me utilizando dele agora para falar com você que está em outro continente, em outro país. De certa maneira, nós estamos movendo essas fronteiras, fronteiras que foram estabelecidas pela colonialidade. E a proposta do TEPI é exatamente questionar essa colonialidade e nos perguntar se nós ainda somos capazes de reconfigurar, em algum sentido, uma certa humanidade que troca, que tem coisas a compartilhar uns com os outros. Bem-vindo, nós estamos abrindo um diálogo e nós esperamos que ele seja muito profícuo, que ele seja rico, que ele seja troca de afetos, de experiências poéticas sobre o mundo que nós compartilhamos, que é o planeta Terra. Esse planeta maravilhoso que a gente não pode negligenciar, porque as mudanças climáticas estão aí, elas estão atravessando os nossos sentidos, para além dos nossos corpos. Compartilhar esse mundo, para além da humanidade, com seres não humanos, é uma perspectiva que nos convoca. Eu quero abraçar a todos e convidar para essa conversa. Programadores, pessoas que estão em vários lugares do mundo, que agitam a cena cultural da sua aldeia, do seu país, do seu continente, estão convidados a essa conversa. Bem-vindos.